Vamos ser humilde, né, rapaz? Segue aí a morena. Faz tempo que eu tô esperando aqui você me seguir. Por quê, hein, coroa? Foi que houve, hein, coroa? Cabelo assanhada. O que é, coroa? Que tu não me seguiu ainda, coroa. Tá faltando só você, coroa. Pra nós bater 200 mil. Se tu apertar aqui, ó, nessa bolinha aqui, aí nós bate 200 mil. Mas você não é humilde? Você não apertou ainda? Bora, coroa. Aperta logo, vai. Vai, coroazinha, meu amor. Dói, coroa, dói.